Ver se eu não tinha que virar ali. Tinha não. Ô louco, ponto de ônibus dentro do túnel. Ó, tem até um barzinho ali, velho. Que é isso? Que louco. Salve, rapaziada, beleza? Quem falou mais bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tamo aí com mais vídeo. Dessa vez tô aqui no Bus Simulator 2023 e hoje tô aqui pra trazer a novidade que saiu aí no jogo, beleza? O jogo recebeu uma atualização aí com ônibus escolares. Chegou alguns ônibus escolares aqui no jogo e eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Vamos aqui em carreira, beleza? Tá aqui a nossa máquina aqui, o funcionário já tá trabalhando neles, ó. Todos aqui já estão ocupados. Com os funcionários, beleza? Eu venho aqui em especial e aqui tá os ônibus escolares. Chegou três modelos, um deles é essa van, né? Vamos dizer que é uma van aqui, beleza? Ela tá, você consegue comprar ela com dinheiro do jogo e com moeda, beleza? Chegou esse ônibus aqui, tranquilo, maiorzinho. Ele você só consegue comprar com 350 moeda. Para quem não sabe, essa moeda aqui é dinheiro real, beleza? E chegou esse outro ônibus aqui, que foi o que eu adquiri, tranquilo, que é outro, o terceiro ônibus escolar que chegou aqui no jogo, beleza? Ele tá por 550 moeda, beleza? Adquiri ele aqui por 550 moeda, beleza? Então tá aí, ele não tem como adquirir com dinheiro, esse dinheiro aqui do jogo. Só a vanzinha aqui que você consegue adquirir com dinheiro do jogo. E nessa atualização escolar, na minha opinião, ficou faltando um detalhe. Eu já vou iniciar a gameplay aqui pra gente trocar ideia. Beleza, rapaziada. Eita, já teve acidente lá na frente, ó. Já carregou aqui, tamo aqui com a nossa máquina, beleza? Tá aqui, ó. Top demais. Vamos tá entrando nela aqui. Que nem eu vi o interior dela. Aí o interior dela, não curti muito o interior dele não, hein? Achei, sei lá, não curti muito esse painel dele não. Mas enfim, tá aí o ônibus, tem a câmera aqui em cima, não sei se é funcional, parece ser. Então bora rodar aqui com ele, né? Esse interior dele aí, fiquei satisfeito. Fiquei satisfeito com a interna dele não, viu? Mas vamos lá, lembrando rapaziada, quem puder tá fortalecendo aí com o like, agradeço demais. Quem é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Vídeo novo toda segunda, quarta, sexta e sábado, sempre às 5 horas da tarde. Beleza? Lembrando que o Bus Simulator 2023 é um simulador para Android. E eu tô jogando no PC aqui usando um emulador. Tranquilo? Simbora. Testar aqui essa nova máquina escolar. Tô aqui no mapa de Berlim. Já vamos embarcar nossos primeiros passageiros aqui. Ah, é um... E aí? Pô, aquele personagem ali parece ser novo, né? Não lembro de ter visto ele. E uma coisa que eu falei no início que ficou faltando, rapaziada. Pelo menos eu não encontrei aqui. Nem nas informações da atualização eu encontrei. Que é o seguinte. Aí. Chegou os ônibus escolar, mas não teve nenhuma linha nova, nenhum mapa novo com foco em linha escolar. Na minha opinião... Watch out. Bate o ônibus novo. Maravilha. Vamos continuando aqui. É, como eu tava falando, mano, não veio nenhuma linha escolar. Tranquilo. Eu acho que poderia vir junto com os ônibus aí. Pelo menos uma linha escolar, né? E aí, pra ser um tema mais específico, né? Não só rodar de ônibus escolar, mas sim fazer as linhas escolar. Mas pelo que eu tô percebendo aqui, pelo menos nesses dois pontos que nós embarcamos, tá aparecendo só personagem criança, né? Não sei se tem nada a ver ou se é só coincidência mesmo. Mas nos dois pontos que nós embarcamos,
Foram só criança. Vamos ver no decorrer da linha se é assim mesmo ou se foi apenas coincidência. Calma aí, tô fazendo a curva. Rapaz, eu não gostei do painel desse ônibus, viu? Continue straight. Vamos parar aqui. Não vem ninguém. Vambora. Pare no sinal de parada e eu fiz o quê? Tá me tirando. Ó, o ponto ali, ó. Tem três crianças ali, parece. Ah lá, é isso mesmo. Aí, vamos ver aqui. Ah lá. Três menorzinhos. E aí? É, eles colocaram isso, né? Pra ter um tema escolar, né? Levando as crianças pra escola. Mas eu preferia que viesse uma linha específica escolar, mas enfim. Vambora. Até porque os ônibus dos três que vieram, dois são pagos, né? Com dinheiro real. Mas enfim, deixa aí nos comentários o que que vocês acharam dessa atualização com os novos ônibus escolar. Talvez venha ali mapa com linha escolar mais pra frente. Quem sabe, né? Aí, ó. A gente só embarca a rapaziadinha. E aí? E aí? Pô, eles poderiam tirar esse negócio de embarque, rapaziada. Vamos um pouco aqui na câmera de fora. Aí, a parte interna do ônibus que eu não mostrei. E aqui, ó. Aí. Deixa eu ver pra onde que eu vou aqui. At the Direita. roundabout, take the third exit. Eu tô aguardando a atualização que eles vão dar autonomia da gente mexer com a porta. Abrir a hora que quiser, fechar a hora que quiser. O ônibus dá pra perceber que ele é bem pesadinho. Então ele não corre muito, não. Ou ele demora a pegar velocidade. Ó, lugarzinho da hora. Primeira vez que eu passo aqui. Vai bater. Deixa eu ver se eu não tinha que virar ali. Tinha não. Ô louco, ponto de ônibus dentro do túnel. Ó, tem até um barzinho ali, velho. Que é isso? Que louco. E aí? Então aqueles. Não sei se vocês lembram aí nas gameplays anteriores. Que tinham uns personagens que eles ficaram. Eles ficavam tipo como uma sombra, né? Era tipo uma sombra andando. Então talvez tenha relação aí com essa atualização. Continue straight. Talvez se a gente for fazer a linha com o ônibus normal agora, no lugar daquela sombra que aparecia, vai aparecer também os menorzinhos. Saindo do túnel aqui. At the roundabout, take the second exit. Take the second exit. Ai, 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 ai. Tive que subir na calçada, senão ia bater no carro verde. Show demais, hein? Cadê o freio de mão? Deixa eu ver a buzina dele. É as mesmas, né? Para todos os ônibus. Vambora.
Turn left. Turn right. As ruas aqui são bem diferenciadas, hein? Olha esse lugar, velho, que louco. Sei lá o que, que é isso, é um aeroporto? Será isso aqui? Muito da hora, velho, olha isso. E aí? E aí? Ó, acende as sinalizações ali em cima. Bora. Turn right. Segura aí, filho. Muito da hora o cenário aqui do as criancinhas, ficou muito engraçado. Do mapa Berlim. Hello. E bora, filho. Oh, meu Deus. Bora pro nosso. Que isso? Do nada, velho. Bora pro nosso ponto final ali dessa rota. Como eu falei, deixa aí nos comentários, rapaziada, o que, que vocês acharam aí dessa atualização aí. Como eu falei, os ônibus bem massa, só que eu achei que poderia vir as linhas especificamente escolar. Será que aqui a gente termina na escola? Acho que não, né? Porque a linha é de mapa normal. Não, é linha normal mesmo. E é isso, esse aqui, se não me engano, é o último ponto. Deixa eu ver. Acho que é. É isso mesmo. Rapaziadinha tá descendo aí, ó. O desembarque. Estão indo pra algum lugar aí. Mas é isso, rapaziada. Tá aí, então. Beleza? Ônibus escolar aqui no Bus Simulator 2023. Deixa nos comentários o que, que vocês acharam. Tranquilo? Espero você ter curtido o vídeo, ter curtido a viagem. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis. Fui!